Deixe o seu corpo relaxar. Procure a posição mais confortável. Se adormecer neste processo, tudo bem. Fique tranquilo. Vamos começar. Respire profundamente e entregue-se. Relaxe o seu couro cabeludo e a sua testa. Feche os olhos suavemente. Sinta a paz ao fechar os olhos. Relaxe os músculos do seu rosto, dos seus olhos, das suas bochechas, dos seus lábios. Solte o maxilar. Relaxe a base da sua língua. Solte e abra a garganta. E relaxe a sua nuca. Solte os ombros. A sensação de relaxamento desce pelos seus braços, amaciando os músculos, passa pelos cotovelos, vai até as mãos, as juntas, os dedos, chega à ponta dos dedos. Sinta a ponta dos dedos formigando e o seu corpo cada vez mais relaxado. Deixe as suas costas relaxarem. Sinta como os músculos vão ficando pesados. Visualize a sua coluna vertebral perfeitamente alinhada. Respire profundamente e, ao expirar, relaxe o seu peito. Sinta as tuas costelas flutuando. Relaxe o seu abdômen. Sinta a paz e a calma na região do abdômen. Relaxe os seus quadris e os seus genitais e deixe essa sensação de relaxamento fluir para suas coxas, soltando cada músculo. Relaxe os joelhos e a panturrilha. E leve o relaxamento pelos calcanhares, para os pés, para os dedos dos pés. Repare que o seu corpo fica pesado e, ao mesmo tempo, flutuando. E agora, a sua pele fica relaxada. Vamos então para o interior do seu corpo, deixando todos os órgãos internos relaxarem. Imagine uma água quentinha, limpa e cristalina, lavando cada órgão do seu corpo. Agora, mande embora as emoções. Sinta a paz na sua mente e no seu corpo. E ao dormir, deixe para trás o dia que passou. Renove o seu corpo e a sua mente. Agora repita estas palavras de cura. Que seja bem-vinda a minha mudança. Que seja bem-vinda a minha mudança. Vou me desapegar do passado com muita alegria. Desapegar-me do que há de negativo no meu passado. Eu livro-me de todas as cargas do meu passado. Fico livre de todas essas cargas. Sinto-me livre e leve.
O meu espírito sente-se livre e leve. Sinto muita segurança, segurança e poder. Eu escolho onde usar o meu poder. Eu escolho os meus pensamentos. Eu escolho a alegria. Eu escolho o riso. Eu escolho o entusiasmo. Eu escolho a autoestima. Eu escolho a compreensão. Eu escolho a compaixão. Eu escolho a bondade. Eu escolho a amizade. Eu escolho o amor. Eu conheço o meu valor. Eu mereço viver. Eu mereço receber amor. Eu gosto de mim. Eu escolho a saúde. Eu escolho a prosperidade. Eu escolho a plenitude e a satisfação. Eu escolho o sucesso. Eu escolho o lado luminoso da vida. Eu escolho o perdão. Eu escolho derrubar todas as barreiras que bloqueiam o amor. Eu escolho deixar o amor fluir por todas as áreas da minha vida. Nos meus relacionamentos, eu escolho ver o lado bom e positivo de todas as pessoas. Eu sou um canal aberto para as ideias divinas. Tudo o que eu preciso saber já me foi revelado. E tudo o que eu preciso vem a mim no tempo certo. Está tudo bem no meu mundo. Sinto-me tão bem. Agora posso deslizar para o sono. Um sono profundo, repousante. Um sono profundo que vai me renovar e me curar. Eu vou acordar de manhã sentindo-me muito bem, com muita energia, com ótima aparência, com disposição para ter um excelente dia. A minha vida muda sempre para melhor. E com isso, eu me sinto muito feliz. Encerrando ciclos. Fechando portas. Superando tristezas. Receba sua nova escolha, seu novo caminho. Com fé e amor no coração. Gratidão, Pai amado, pela saúde, pelo teto que generosamente me abriga, pelo pão do corpo e do espírito que nunca me faltou, pelas vestes que cobrem o meu corpo, pela família que me deu e que eu amo tanto, pelos amigos que são poucos, mas leais. Enfim, Senhor, obrigado por tudo. Gratidão ao universo por sempre conspirar a meu favor. Eternamente grato aos excelsos mestres cósmicos que, em consonância com as diretrizes do Cristo, bondosamente iluminam a minha caminhada terrena. Pela proteção e direcionamento, ensinando-me carinhosamente a amar e perdoar incondicionalmente. Que mais posso dizer além de muito obrigado, Senhor? Sem o seu amor, eu nada seria.
que se abra um novo tempo de muita paz, harmonia, fraternidade, fé e amor em todos os corações.
Deixe o seu corpo relaxar. Procure a posição mais confortável. Se adormecer neste processo, tudo bem. Fique tranquilo. Vamos começar. Respire profundamente e entregue-se. Relaxe o seu couro cabeludo e a sua testa. Feche os olhos suavemente. Sinta a paz ao fechar os olhos. Relaxe os músculos do seu rosto, dos seus olhos, das suas bochechas, dos seus lábios. Solte o maxilar. Relaxe a base da sua língua. Solte e abra a garganta. E relaxe a sua nuca. Solte os ombros. A sensação de relaxamento desce pelos seus braços, amaciando os músculos, passa pelos cotovelos, vai até as mãos, as juntas, os dedos, chega à ponta dos dedos. Sinta a ponta dos dedos formigando e o seu corpo cada vez mais relaxado. Deixe as suas costas relaxarem. Sinta como os músculos vão ficando pesados. Visualize a sua coluna vertebral perfeitamente alinhada. Respire profundamente e, ao expirar, relaxe o seu peito. Sinta as tuas costelas flutuando. Relaxe o seu abdômen. Sinta a paz e a calma na região do abdômen. Relaxe os seus quadris e os seus genitais. E deixe essa sensação de relaxamento fluir para suas coxas, soltando cada músculo. Relaxe os joelhos e a panturrilha. E leve o relaxamento pelos calcanhares, para os pés, para os dedos dos pés. Repare que o seu corpo fica pesado e, ao mesmo tempo, flutuando. E agora, a sua pele fica relaxada. Vamos então para o interior do seu corpo, deixando todos os órgãos internos relaxarem. Imagine uma água quentinha, limpa e cristalina, lavando cada órgão do seu corpo. Agora, mande embora as emoções. Sinta a paz na sua mente e no seu corpo. E ao dormir, deixe para trás o dia que passou. Renove o seu corpo e a sua mente. Agora, repita estas palavras de cura. Que seja bem-vinda a minha mudança. Que seja bem-vinda à minha mudança. Vou me desapegar do passado com muita alegria. Desapegar-me do que há de negativo no meu passado. Eu livro-me de todas as cargas do meu passado. Fico livre de todas essas cargas. Sinto-me livre e leve.
meu espírito sente-se livre e leve. Sinto muita segurança, segurança e poder. Eu escolho onde usar o meu poder. Eu escolho os meus pensamentos. Eu escolho a alegria. Eu escolho o riso. Eu escolho o entusiasmo. Eu escolho a autoestima. Eu escolho a compreensão. Eu escolho a compaixão. Eu escolho a bondade. Eu escolho a amizade. Eu escolho o amor. Eu conheço o meu valor. Eu mereço viver. Eu mereço receber amor. Eu gosto de mim. Eu escolho a saúde. Eu escolho a prosperidade. Eu escolho a plenitude e a satisfação. Eu escolho o sucesso. Eu escolho o lado luminoso da vida. Eu escolho o perdão. Eu escolho derrubar todas as barreiras que bloqueiam o amor. Eu escolho deixar o amor fluir por todas as áreas da minha vida. Nos meus relacionamentos, eu escolho ver o lado bom e positivo de todas as pessoas. Eu sou um canal aberto para as ideias divinas. Tudo o que eu preciso saber já me foi revelado. E tudo o que eu preciso vem a mim no tempo certo. Está tudo bem no meu mundo. Sinto-me tão bem. Agora posso deslizar para o sono. Um sono profundo, repousante. Um sono profundo que vai me renovar e me curar. Eu vou acordar de manhã sentindo-me muito bem, com muita energia, com ótima aparência, com disposição para ter um excelente dia. A minha vida muda sempre para melhor. E com isso, eu me sinto muito feliz. Encerrando ciclos, fechando portas, superando tristezas. Receba sua nova escolha, seu novo caminho, com fé e amor no coração. Gratidão, Pai amado, pela saúde, pelo teto que generosamente me abriga, pelo pão do corpo e do espírito que nunca me faltou, pelas vestes que cobrem o meu corpo, pela família que me deu e que eu amo tanto, pelos amigos que são poucos, mas leais. Enfim, Senhor, obrigado por tudo. Gratidão ao universo por sempre conspirar a meu favor. Eternamente grato aos excelsos mestres cósmicos que, em consonância com as diretrizes do Cristo, bondosamente iluminam a minha caminhada terrena. Pela proteção e direcionamento, ensinando-me carinhosamente a amar e perdoar incondicionalmente. O que mais posso dizer além de muito obrigado, Senhor? Sem o seu amor, eu nada seria.
que se abra um novo tempo de muita paz, harmonia, fraternidade, fé e amor em todos os corações.
Deixe o seu corpo relaxar. Procure a posição mais confortável. Se adormecer neste processo, tudo bem. Fique tranquilo. Vamos começar. Respire profundamente e entregue-se. Relaxe o seu couro cabeludo e a sua testa. Feche os olhos suavemente. Sinta a paz ao fechar os olhos. Relaxe os músculos do seu rosto, dos seus olhos, das suas bochechas, dos seus lábios. Solte o maxilar. Relaxe a base da sua língua. Solte e abra a garganta e relaxe a sua nuca. Solte os ombros. A sensação de relaxamento desce pelos seus braços, amaciando os músculos, passa pelos cotovelos, vai até as mãos, as juntas, os dedos, chega à ponta dos dedos. Sinta a ponta dos dedos formigando e o seu corpo cada vez mais relaxado. Deixe as suas costas relaxarem. Sinta como os músculos vão ficando pesados. Visualize a sua coluna vertebral, perfeitamente alinhada. Respire profundamente e, ao expirar, relaxe o seu peito. Sinta as tuas costelas flutuando. Relaxe o seu abdômen. Sinta a paz e a calma na região do abdômen. Relaxe os seus quadris e os seus genitais e deixe essa sensação de relaxamento fluir para suas coxas, soltando cada músculo. Relaxe os joelhos e a panturrilha e leve o relaxamento pelos calcanhares, para os pés, para os dedos dos pés. Repare que o seu corpo fica pesado e, ao mesmo tempo, flutuando. E agora a sua pele fica relaxada. Vamos então para o interior do seu corpo, deixando todos os órgãos internos relaxarem. Imagine uma água quentinha, limpa e cristalina, lavando cada órgão do seu corpo. Agora, mande embora as emoções. Sinta a paz na sua mente e no seu corpo. E ao dormir, deixe para trás o dia que passou. Renove o seu corpo e a sua mente. Agora, repita estas palavras de cura. Que seja bem-vinda a minha mudança. Que seja bem-vinda à minha mudança. Vou me desapegar do passado com muita alegria. Desapegar-me do que há de negativo no meu passado. Eu livro-me de todas as cargas do meu passado. Fico livre de todas essas cargas. Sinto-me livre e leve.
o meu espírito sente-se livre e leve. Sinto muita segurança, segurança e poder. Eu escolho onde usar o meu poder. Eu escolho os meus pensamentos. Eu escolho a alegria. Eu escolho o riso. Eu escolho o entusiasmo. Eu escolho a autoestima. Eu escolho a compreensão. Eu escolho a compaixão. Eu escolho a bondade. Eu escolho a amizade. Eu escolho o amor. Eu conheço o meu valor. Eu mereço viver. Eu mereço receber amor. Eu gosto de mim. Eu escolho a saúde. Eu escolho a prosperidade. Eu escolho a plenitude e a satisfação. Eu escolho o sucesso. Eu escolho o lado luminoso da vida. Eu escolho o perdão. Eu escolho derrubar todas as barreiras que bloqueiam o amor. Eu escolho deixar o amor fluir por todas as áreas da minha vida. Nos meus relacionamentos, eu escolho ver o lado bom e positivo de todas as pessoas. Eu sou um canal aberto para as ideias divinas. Tudo o que eu preciso saber já me foi revelado. E tudo o que eu preciso vem a mim no tempo certo. Está tudo bem no meu mundo. Sinto-me tão bem. Agora posso deslizar para o sono. Um sono profundo, repousante. Um sono profundo que vai me renovar e me curar. Eu vou acordar de manhã sentindo-me muito bem, com muita energia, com ótima aparência, com disposição para ter um excelente dia. A minha vida muda sempre para melhor. E com isso, eu me sinto muito feliz. Encerrando ciclos, fechando portas, superando tristezas. Receba sua nova escolha, seu novo caminho, com fé e amor no coração. Gratidão, Pai amado, pela saúde, pelo teto que generosamente me abriga, pelo pão do corpo e do espírito que nunca me faltou, pelas vestes que cobrem o meu corpo, pela família que me deu e que eu amo tanto, pelos amigos que são poucos, mas leais. Enfim, Senhor, obrigado por tudo. Gratidão ao universo por sempre conspirar a meu favor. Eternamente grato aos excelsos mestres cósmicos, que em consonância com as diretrizes do Cristo, bondosamente iluminam a minha caminhada terrena. Pela proteção e direcionamento, ensinando-me carinhosamente a amar e perdoar incondicionalmente. Que mais posso dizer além de muito obrigado, Senhor? Sem o seu amor, eu nada seria.
que se abra um novo tempo de muita paz, harmonia, fraternidade, fé e amor em todos os corações.